Bora para mais um vídeo? Essa receitinha de agora vai ser linguiça toscana com abóbora cabotiã. Bem caipirona mesmo, gente, da roça, caipira mesmo, tá? Me acompanha aí que esse negócio aqui vai ser muito bom, tá? A gente vai cortar a nossa tia, tá? Ó. Facinho. Vamos colocando aqui do ladinho. E para descascar, porque tem muita gente que às vezes não tem a prática, né? Descascar a abóbora cabotiã. Eu descasco dessa forma aqui, ó. Agora nós vamos picar a nossa abóbora. Olha, eu vou picar ela um tamanho assim, gente, ó. Tá? Ó. Não muito grande, também não muito pequena, tá? E aqui, gente, tem duas panelas no fogo. Vou colocar um pouco de água em cada uma delas. Vou ligar o fogo. Nesta panela aqui eu vou colocar a nossa linguiça para dar uma ferventada. E nessa panela maior eu vou colocar a nossa abóbora, que eu vou colocar ela bem espalhada, porque ela não pode cozinhar muito, ela tem que ficar assim durinha, tá? Vou tampar. E deixar a abóbora cozinhar e a linguiça dar uma ferventada boa. A abóbora já está cozida, vou escorrer, eu vou mostrar para vocês o ponto dela. Ó, o ponto é esse, ó, você pegou, a faca entrou, ó, esse é o ponto, tá? Vamos escorrer. E a linguiça também já está boa, eu vou deixar ela esfriar pra gente tá picando. A linguiça já esfriou, agora a gente vai picar ela, tá? Eu vou pegar ela, partir ao meio, assim. E vamos cortar ela assim. Na frigideira eu vou colocar um fio de óleo, pode ser o óleo da tua preferência. E vamos vir com a nossa linguiça. O fogo já está ligado, né? Gente, eu vou passar para vocês agora um segredinho que a minha mãe me ensinou, tá? Segredinho muito top. Aqui na nossa abóbora eu vou jogar uma colherzinha de chá de açúcar. Gente, isso aqui faz toda a diferença, tá? Isso aqui é um segredinho que a minha mãe me ensinou quando pequena. Eu estou passando para vocês. Prontinho. Olha, bem douradinha. Aqui agora eu vou vir com a cebola. Com a nossa pimenta de cheiro. Três dentes de alho amassadinho com sal. Uma pitada de páprica doce e uma pitada de tempero baiano, que eu não deixo faltar em minhas receitinhas. Vocês mesmo sabem quanto eu gosto de tempero baiano. Olha, tá. Cozinhar é uma maravilha, né, meninas? Bom demais, né? Aqui agora eu vou vir com um tomate picado.
Vamos vir com a nossa abóbora. Mexer bem, só pro tempero pegar na abóbora, né? É caipira, não é, galera? Pra vocês, bastante cheiro verde, coentro e cebolinha. Olha. Vou desligar o fogo já. Só mexer. Ficou bom ou não ficou, gente? O sabor tá daquele jeito, hein? Agora eu vou experimentar junto com vocês. Tá bom? Olha. Gente, esse prato aqui, você fazendo um arrozinho branco, precisa de mais nada, né, gente? Mais nada, mais nada. Só um arrozinho branco e... bom demais. Bom demais, demais, demais. Um abraço, fica com Deus, Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Tchau, meus amores. Gratidão.